cabeça que a mente me. Deus que não foge da fornalha, varão de guerra, Deus invencível. Senhor absoluto, na terra e no céu. A caravana de fé do missionário R.R. Soares viajará pelo Brasil. Agora ouvia baixinho. Ouvia baixinho. Sim. E 3 metros dentro você nem ouvir. Então, vira pra lá que eu vou gritar. Glória a Deus. Maria Aparecida. Na cidade de Paraí, no Rio Grande do Sul. 5 filhos abençoados. Eba, até com xixo. Aleluia. Em março, nesta sexta-feira, dia 13, às 19h, em Juazeiro do Norte, no Elidas Buffet, Rua Doutor Samuel Barbosa, 421. Neste sábado, dia 14, às 17h, em Fortaleza, no aterro da Praia de Iracema. Dia 15, domingo, às 9h30 da manhã, 14h30 em Maceió. Na Igreja Internacional da Graça de Deus, Avenida Fernandes Lima, 1733. Dia 17, terça-feira, às 9h, 13h30 e às 19h, em Recife. Na Avenida Cruz Cabugá, 165. Junto com o missionário R.R. Soares em todos os eventos, a presença de Fernandes Lima. E em abril, dia 11, sábado de Aleluia, às 9h, em São Paulo, no Vale do Anhangabaú. Às 17h, no Rio de Janeiro, na Enseada de Botafogo. Dia 21, terça-feira, às 9h, em Curitiba, no Centro Cívico. E em Porto Alegre, grande campanha com o missionário R.R. Soares. A unção de Deus na sua vida. Amém, glória a Deus. E nós vamos fazer uma festa aqui em abril no Anhangabaú, em São Paulo, e no Rio, lá na Enseada de Botafogo, no dia 11, depois em Porto Alegre. Completa esse ano 40 anos que Jesus batizou com o Espírito Santo. Para quem quer o batismo, eu queria e não conseguia. Eu fazia qualquer coisa, eu perguntava a Deus, o que está faltando? E gozado que às vezes na reunião de batismo, a pessoa citava um versículo da Bíblia, aba a boca que eu te encherei, eu abri a boca bem grande, adeus, ó. Tinha nada a mesma coisa que a outra, que pede muito. Eu várias vezes fiz isso, e Deus não me dava o batismo, até que um dia, numa terça-feira à noite, Ele me batizou. Foi dia 5 de fevereiro de 69, e foi aquele dia que mudou a minha vida por completo. Nós vamos fazer até um bolo aí para poder dar para todo mundo nessa festa dos 40 anos. Já que é aniversário, tem que ter bolo, senão a gente fica... Mas você vai levar para casa, não precisa comer não. Chega lá, partir com todo mundo em nome de Jesus. É para o poder de Deus fazer a obra todinha na sua casa, em nome de Cristo. Amém, Jesus? Vai ser um grande trabalho espiritual para a glória de Deus. Quem é que tem um testemunho de patrocinador, missionário? Eu quero contar o que Jesus fez na minha vida. Aquela irmã lá, em nome de Jesus. Isso, deixa eu saber primeiro, qual é o seu nome, minha irmã? Elizabeth. Elizabeth, mora em que lugar? Em Biúna. E há quanto tempo é patrocinadora? Irmão, eu sou há 6, 7 meses que eu conheci que minha mãe tinha me patrocinado há 2 anos. Você tomou conhecimento há 7 meses? Isso, eu era de outra denominação. Certo. Só que minha mãe me via morrendo, igual uma flor que vai morrendo aos poucos. E ela se incomodou muito e Deus começou a... Você não estava tendo sucesso na vida espiritual? Muito pelo contrário. E Deus foi, digamos assim, tremendo porque usou para que ela me patrocinasse. E depois de 2 anos, eu estava deitada e Deus usou do Senhor e falou assim, você, Elizabeth, que está aí deitada e não consegue nada, está na hora de você levantar.
Aí eu falei assim, será que é pra mim? Eu falei, nossa senhor. Aí eu fiquei assim, sabe, pastor? Aí eu falei, meu Deus, na hora eu pulei da cama. E minha mãe na cozinha. E ela fazendo de conta que não tava vendo nada. E eu bem quieta, né? Aí eu falei assim, se for, vou ver se ela me convida. Aí na quarta-feira teve reunião na igreja. Ela falou, você não quer ir? Porque eu levava ela, ficava na porta e não entrava. Aí ela falou assim, você não quer ir? Eu falei, vou. Aí entrei. Aí eu aprendi uma, sabe, de sentar na frente para que ninguém vê a gente chorando, né? Certo. Deus usou tremendamente o pastor da minha igreja e ele falou tudo que estava passando comigo sem ele saber. Aí eu falei assim, Senhor, se verdadeiramente é o Senhor que está me chamando para a tua obra... Mas você é igual o Gideão, é, duvida que não é brincadeira. Claro, pela terceira vez eu falei, Senhor, eu vou na tua casa e assim... Não vai ser o pastor Rafael que vai abrir o culto, e sim o pastor Jaime de Amorim. E ele vai ter que fazer um louvor tremendo. E aquela moça, que eu nunca lembro o nome dela, vai cantar assim, cuida de mim, Senhor. Missionária do céu. Eu cheguei aqui na comunhão. Falei, Senhor, o Senhor falou comigo através da boca do missionário, estou aqui dentro da tua casa. Tremendo. Na hora que o irmão Rafael começou, o pastor Jaime de Amorim veio e falou assim, não, eu vou abrir. Que coisa! O Senhor me visitou na hora que eu estava fazendo a minha barba, o Espírito Santo foi me tocando e eu tenho que abrir porque eu sei que existe uma alma aqui que necessita. Que bonito. Na hora eu quase tremi assim na cadeira. Eu gritei, sou eu, sabe? Era tremendo assim o movimento do Senhor. E na hora que a irmã levantou e foi cantar, cuida de mim, Senhor, eu falei, Pai, a partir de hoje eu te sirvo, porque verdadeiramente, como o Senhor deixou escrito na palavra, confia no Senhor, entrega teus caminhos e o mais Ele fará. Falei, eis-me aqui, Pai. Então, a partir daí, eu falei, não, mãe, eu patrocino a minha vida daqui pra frente. Esse Deus é tremendo, pessoal. Muitas vezes, nós não sabemos por que pregamos uma mensagem, por que falamos uma coisa, mas Deus sabe. E é bom que a gente continue na presença de Deus, em nome de Jesus. Você não está por acaso assistindo esse programa, porque Deus tem uma grande obra para a sua vida. Você pode ser a Jurema, pode ser a Cleusa, pode ser a Margarida, o Fernando, o Joaquim, seja você quem for, Jesus tem uma palavra boa para dar para você. Continue ligado. E Jesus quer que seja paga a conta do trabalho dele que nós estamos fazendo, colocando esse show da fé em milhões de lares. Olha, a RIT hoje, pessoal, que é a nossa rede, é uma realidade. Um dia desse, o vice-presidente de uma grande estação de televisão me disse, eu só sabia que na grande São Paulo há 500 mil casas com parabólicas. Eu falei, não, pois é o que tem. Eu falei, puxa vida, tem 2 milhões de pessoas na grande São Paulo que podem assistir a RIT. Eles podem, não. Vocês estão em igualdade de sinal com a gente. Na parabólica não tem diferença alguma. Ele próprio falou isso. Pelo Brasil, são quase 20 milhões de parabólicas. A RIT está em todas elas. Tem mais 90 dos grandes centros urbanos que a RIT está presente no canal normal. A gente hoje, pessoal, estamos atingindo milhões de pessoas com o Evangelho de Jesus. Se Deus está lhe chamando para esta festa, venha, seja um patrocinador, com aquela quantia que ele fala. Como ele fala 100, fala 200, fala 50, fala 1000, fala 40, fala 30, fala 70, fala 194, o que ele falar no seu coração? E se não falar comigo? Não entra na festa, você não foi convidado. Ele tem outra festa para você, mas não de patrocinar. Missionário, eu sinto. Os irmãos obreiros vão passar a inscrição agora. Pegue em nome de Jesus. E você que está em qualquer lugar, pegue e preenche seus dados. Irmão, não fica com esse negócio como Gideão. Se for o Senhor, se for o Senhor, se for o Senhor. É bom quando ouviu a voz de Deus, assume de logo. É? Deus guarda essas pessoas que realmente são dirigidas pelo mover dele. Aquele que é dirigido pela dúvida nunca chega.